Você já fez uma terapia da consciência? Pois é, no workshop, a escala Hawkes da consciência decifrada, que eu estarei realizando amanhã às 17 horas, das 17 às 20 horas, com a minha esposa Eveline Carvalho, nós estaremos realizando algo inédito. O seu nível de consciência, ele está relacionado ao quanto você se libertou do seu passado. Se você não se liberta do seu passado, dos traumas, das decepções, enfim, de tudo que você viveu e que considera que foi negativo, você tende a repetir essa experiência, fica aprisionado em nível de consciências inferiores, sofrendo, adoecendo, não prosperando, tendo dificuldade nos relacionamentos. Quando você vai para níveis mais avançados, você supera aquilo, você tem um aprendizado, você adquire sabedoria. A maioria das pessoas, infelizmente, não consegue isso. Nós vamos fazer uma espécie de terapia com comandos quânticos para cada nível de consciência, ajudando você a liberar essa energia represada e ir para níveis mais altos. Né? E além disso, escrevendo-se ainda hoje, você vai ganhar um atendimento na egrégora quântica de cura, para que você possa acelerar o seu processo de elevação de consciência, recebendo durante 30 minutos a vibração da reprogramação quântica celular. O workshop é um investimento simbólico, 50% de desconto, apenas R$ 97, você ganha um egrégora que é R$ 191. Né? Para participar e garantir sua vaga até hoje, esse bônus é só até hoje, você precisa digitar, comentar o workshop, se você tiver no Instagram, ou saiba mais, ou clicar no link diretamente no WhatsApp. Nós nos encontraremos amanhã. Vamos elevar esse nível de consciência.